Eu tenho aqui um kit de som da Bravox, 480 watts, já vem com um módulo de TL500. Eu vou abrir aqui para dar uma olhada. Tá aqui do lado. Bom, aqui tá o módulo TL500, pequenininho e compacto. Pequenininho e compacto, como fala no anúncio. Tá aqui, ó. Da marca Taramps TL500, a potência dele 500. Vem com os conectores para você conectar aqui. O manual já vem na caixa, é fácil instalar, já vem na caixa. E aqui vem as bocas de som, duas bocas de som da Bravox e dois graves. Os graves são maiores, que é para dar o grave mesmo. Dois graves da Bravox também, robusto, bem bonito. E como eu não tenho som ainda, eu vou ligar nessa caixinha. Essa aqui é uma caixinha da scooter, que eu tirei da minha scooter. Eu tô até modificando a minha scooter, fazendo carenagem já para instalar esse kit de som nela. E vou fazer a conexão com essa caixinha mesmo, não precisa nem do som. Como já tem um módulo, é só fazer ligação. Aí agora eu vou fazer o teste para vocês verem a potência dela. Eu tô bem todo para ver como é a potência, se vai funcionar com essa caixinha ou não. Vamos ver, né? As bocas de som e os graves estão conectados no módulo, ligado na bateria de 10 amperes, 12 volts. E essa aqui é uma caixinha que já vem na scooter elétrica. Aí eu tirei. Cadê o boquinho? Aqui. O boquinho dela é assim, mas como eu já liguei aqui no módulo, vai passar por grave e as bocas de som. Agora vamos fazer o teste. Vou ligar aqui. Tá ligado. The Bluetooth device is ready to pair. Tá aprovado o som da Bravox. 2 som, 2 tweet e um módulo Taramps TL500. Mostra pra cá, pra nós ver. Taramps TL500.